Quando nós olhamos esse texto à luz do Sermão do Monte, há uma outra passagem aí que aparece algo relacionado. No capítulo 6, verso 35 de Mateus, nos mostra que não devemos ficar ansiosos por coisas que estão além do necessário. Lá em Mateus 6, 35 diz: "Por isso vos digo, não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as vestes?" Observe que Jesus fala para nós não ficarmos ansiosos pela nossa vida com relação ao que nós vamos comer, com relação ao que nós vamos beber e com relação ao que nós vamos vestir. Comer, beber e vestir são necessidades básicas que nós temos. Isso quer dizer que Deus nos promete cuidar de nós nas questões básicas. Não há nenhuma promessa dele no sentido de nos dar muito além disso. O que ele nos dá além disso é bênção dele sobre a nossa vida. Mas o que ele promete realmente nos cuidar de forma que não nos falte é o que comer, o que beber e o que vestir. Por que que ele mostra isso? Porque o que nós precisamos para viver nesta terra, para sobrevivermos aqui, é coisa simples, é coisa básica, é coisa necessária. Na medida em que nós vivemos em conforto, temos as coisas com facilidade, nós somos tentados a esquecer que dependemos de Deus. Eu tenho um amigo que é pastor numa igreja em Boston, nos Estados Unidos, e ele está lá há muitos anos. E ele disse para mim assim: "Pastor, o lugar mais difícil de pastorear no mundo é nos Estados Unidos." Ele disse. Por que ele? Eu perguntei a ele. Porque aqui o Deus dos crentes é mamon. Eles querem ganhar dinheiro o tempo todo. Eles ficam no culto olhando que eles estão perdendo uma hora que poderia ganhar tantos dólares. Eles ficam pensando quanto que está valendo as coisas no Brasil para poder investir. É o tempo todo pensando em ganhar, em ganhar, em ganhar, em ganhar, em ganhar. Então a coisa mais difícil que tem é levá-los a entender que a vida não é só ganhar dinheiro. Quando nós olhamos para esse texto que o Senhor Jesus nos ensina, ele nos mostra que nós devemos entender que o que nós precisamos é o básico, e o que vier além disso é mais bênção de Deus. Vocês podem observar que quando muitos crentes começam a prosperar na vida financeira, e começa então a ter compromissos que vão impedi-lo de estar na igreja, vai ter muitas viagens, vai ter muitas reuniões, vai ter muitas confraternizações, vai ter coisas para desfrutar por conta do seu dinheiro, e isso aos poucos na mente de muitos crentes fracos, começam a deixar de congregar na igreja, começam a pensar que são alguma coisa porque têm dinheiro, começam a achar que eles devem ser respeitados na igreja porque têm posses, começam a achar que não precisam do sustento diário de Deus porque eles têm muito dinheiro na conta bancária, e desta forma esquecem de que a igreja é a escola que nos ensina a servir uns aos outros, que a igreja não está para poder fazer acepção de pessoas, dando cargos a elas por conta do seu dinheiro, por conta da sua condição social, mas por causa dos seus dons para servir a igreja e edificar a igreja. Mas infelizmente muitas igrejas, quase 100% das igrejas, dão cargos a membros que têm mais dinheiro, que têm mais status social, para mantê-los na igreja e para ter o dízimo e a oferta deles na igreja, mesmo que eles vivem uma vida longe de Deus. Mas esta oração nos mostra que, independente de ter ou não ter dinheiro, nós temos que reconhecer que o pão de cada dia é dado pelo Senhor. Não é nossa força, não é a nossa capacidade, não é a nossa condição, mas é o Senhor quem nos dá.